Bom dia a todos, são 11h04 e a verdade é dura. E eu estou aqui para dizer a verdade, doa a quem doer. Cadê o povo na rua? Ouviram do Poço Ipiranga as estatais privatizadas de um doido racista e ignorante, e no WhatsApp sobre vagabundos brilhou a fake news e ódio nesse instante. Se eu fui eleito sem debater, descobrimos que o Queiroz é meu homem forte, meu gabinete, ó laranja, desvia a verba para nossa própria sorte. Ó pátria armada, idiotizada, selva, selva, Brasil, eu sonho e penso sem viés ideológico, tá ok? Nem amor, nem esperança, somente as olavetes. Se meus garotos atrapalham meu governo, a imagem de laranja é o que aparece. Ignorante e muito com certeza, sou favorável à tortura, tu sabe disso. Retrospectiva do futuro, que beleza! Terra privatizada, entre outras mil, é o Brasil, a pátria armada dos filhos desse ódio de um imbecil. Pátria desalmada, Brasil! Pois é, pessoal, deu ruim. Deu ruim. Meu formoso, que sou eu.